Música é raiz, memória e família. Querida mamãezinha, finalmente parece que estamos no caminho certo. Mais do que canções, são partes da nossa história em melodia. Liga pra ele, pra ele. São 25 anos de saudades do eterno Leandro. Que amores em vão, são aves de verão. Leandro e Leonardo, sábado, a partir das 5 da tarde, no Viva.